Programa comemorativo Star Game, 3 anos, são 3 anos, ao lado dos game maníacos, debulhando games, dando dicas, mostrando todas as novidades desse mundo fantástico dos jogos eletrônicos. E hoje o programa comemorativo é em homenagem ao game maníaco, claro, né? Por isso, um programa inteirinho de games, além dos quadros normais, lançamento, debulhação, que a gente continua com a nossa debulhação do RPG Albert Odyssey para o Saturn, e além das dicas também, nós temos quadros novos. Vocês estão vendo que o programa já está com uma cara nova, né? Pois é, além disso, novos quadros que vocês vão ter que descobrir ao longo do programa. É isso aí, então chega de papo, vamos partir para a comemoração. Toca um parabéns aí! Beleza, então vamos lá. Dica! E vamos começar com destruição em massa no PlayStation, é o Mass Destruction. Entre com esse password se você quiser ativar todas as fases. T, que não acaba mais. São 12 T's e depois GP. Você pode jogar em qualquer fase com esse password radical. Galera, tava faltando aqui no Star Game um quadro que testasse o conhecimento dos game maníacos, né? Pois é, hoje no programa de aniversário, a gente está inaugurando esse novo quadro chamado Eu Sei. Nele, a gente vai fazer uma pergunta no começo do programa e vocês vão ter até o final do programa para pensar na resposta. Se vocês acertarem, se dão bem e vão poder provar para todos os seus amigos que vocês sabem tudo de game. Se não, tudo bem, é só esperar o programa da semana seguinte e ver se você consegue um resultado melhor, né? Então vamos lá. A pergunta de hoje é bem facilzinha, porque é a primeira. Aí depois a gente vai aumentando o nível de dificuldade. Fiquem aí com esse quadro novo, o Eu Sei. Vamos ver se você conhece bem o nosso personagem Mario, um dos prediletos da galera do game. Quantos jogos foram estrelados pelo Mario, sem contar os pro Atari, pro Game Boy e pro PC? Uma dica, os jogos Dr. Mario e Mario Paint estão incluídos nessa lista. E aí, são 8, 10 ou 12 games? Lembrem, só estamos contando os títulos do Mario a partir do Nintendo 8-bits. Há títulos para Nintendo, para Super Nintendo, para o Nintendo 64. E então, será que você sabe? Vocês têm até o fim do programa para responder a pergunta. Vem cá, passarinho, vem cá, bonitinho, vem, vem. Era tudo que eu queria, um galeto no espeto. Eu já tô aqui há 100 dias nesse barco e não me deu nada pra comer, sou um clandestino a bordo. Esse passarinho aqui vai matar minha fome. Esse aqui é o cenário do Alundra, o nosso lançamento pra PlayStation. Enquanto vocês tentam descobrir os mistérios deste game, eu vou tentar fazer um pombo assado no espeto. Vem cá, bichinho, vem cá. Oi, oi. Alundra é o nosso lançamento. Para se lançar um bom RPG, é preciso principalmente uma boa história, com originalidade e atmosfera, e controles que não sejam um obstáculo para o game maníaco. Ah, é preciso que o game não seja fácil demais também. Moleza e RPG não combinam. Pois bem, o Alundra tem tudo isso. Ele parece uma combinação de Landstalker e Zelda, dois RPGs clássicos. E já pode ocupar um lugar de destaque entre os títulos do gênero para o PlayStation. A tradução da versão japonesa para o inglês ficou a cargo da Working Designs, que imprimiu a sua marca registrada de humor nos diálogos, mas sem exagerar na mão. Isso garante a descontração na história, sem fazer com que ela não seja levada a sério. O visual é bem cuidado, apesar da pouca variação de cores nos cenários. Eles ficam quase sempre nesse tom meio pastel. Os quebra-cabeças são um ponto forte em Alundra, e o nível de dificuldade é capaz de garantir pelo menos 40 horas de RPG de primeiríssima qualidade. Se você já é um fã do gênero, não vai querer perder mais esse super lançamento. Hoje no Game News, uma notícia fantástica. A E3 acabou de acontecer agora no final de maio.
pois nós traremos para vocês a cobertura da E3. A equipe Star Games estava lá, E3 98, numa série especial de programas, como aconteceu ano passado. Vai ser uma série completa com todas as reportagens sobre as novidades que os gigantes da indústria do videogame estavam mostrando em Atlanta. É isso aí, se vocês gostaram da cobertura E3 97, não perdem por esperar E3 98 aqui no Star Game. São os presentes de aniversário da equipe Star Game para todos os game maníacos. Valeu e aguardem! Vamos abrir todas as fases de Mundo Secreto de Croc, Legend of Gobbles. Digite esse password. 4 vezes para a esquerda, para baixo, 2 para a direita, 2 para a esquerda, para baixo, 1 para a direita, para baixo, esquerda, para cima e para a direita. Depois de lançar esse game aqui no Star Game, está na hora de abrir as fases e Mundo Secreto de Croc, Legend of the Gobbles. O começo não poderia ser mais sinistro. Você está prestes a encarar hordas de mortos-vivos, zumbis e criaturas das profundezas. Você está indo para o inferno, o que significa que o chefe final desse game é ninguém mais, ninguém menos do que o coisa ruim em pessoa, Diablo. O jogo fez um bruto sucesso nos PCs, dando uma levantada de moral nos RPGs dos computadores. E a versão para PlayStation não deixa por menos. E traz para a tela da TV o clima sombrio das catacumbas que levam aos níveis mais profundos do reino do mal. Nenhum aspecto principal do game perdeu muito na conversão. Os gráficos e a trilha sonora, que incluem vozes incríveis, continuam sendo pontos fortes e a jogabilidade não fica muito comprometida pelo controle do PlayStation, de mais difícil acesso do que o teclado de um PC. Diablo apresenta um nível de dificuldade considerável, principalmente nos níveis finais. E você tem centenas de itens à sua disposição durante a viagem. E muitas combinações de magias e encantos para enfrentar o exército de mortos-vivos que vão tentar impedi-lo. Apesar de no PlayStation não haver um modo para mais de 2 jogadores, como acontece no PC, em que você pode encontrar centenas de participantes pela internet, é sempre mais seguro entrar numa roubada acompanhado. Por isso, convoque seu melhor amigo para a batalha e vá pra cima do chifrudo. Dica para Quake 64. Escolha a opção Load Game. Agora escolha não utilizar o acessório Memory Pack para que você possa entrar com um password. Então, digite Q o tempo todo, a letra Q, em todas as casas. Então você vai entrar numa tela de debug, em que pode alterar configurações do game. God Mode, armas, alvo. Uma beleza. Ai, me botaram de novo nesse frio aqui para apresentar mais um jogo de snowboarding. Os caras não se cansam de lançar jogos de snowboarding. Como a gente não tem neve aqui no Brasil, né? Apesar de terem me posto aqui no meio da neve, não sei como eles fazem essas loucuras aqui no Star Game. Ah, aqui estou eu para apresentar esse lançamento. Antes do nosso amigo aqui do 1080 graus snowboarding do Nintendo 64 sair para sua esquiada matutina, eu vou ver se a prancha dele tá boa. É, tá firme, tá tranquilo. Pode ir, meu irmão. Vai nessa, que eu vou sair daqui e vou pegar o cavalo. É mais um título de snowboard que invade o mercado com suas descidas de montanha, manobras radicais e saltos sobre rampas geladas. O nome desse game, 1080 Degrees Snowboarding, corresponde a um salto de 3 voltas de 360 graus, totalizando 1080 graus. O jogo foi desenvolvido pela mesma equipe que criou o Wave Race 64, o que significa muita qualidade. Você escolhe entre 5 personagens, todos jovens loucos para radicalizar na neve. Cada um tem características próprias, que influenciam seu desempenho no modo de jogo que você selecionar. São 6 modos ao todo,
incluem um modo versus para dois jogadores, uma competição em 5 eventos e um Time Attack Mode. A característica mais marcante em 1080 graus snowboarding é o rico visual. Os gráficos são incríveis, com efeitos de luz como reflexos nas lentes e variações sutis da quantidade de luz, dependendo da hora do dia em que a competição acontece. Além disso, os efeitos de neve e movimentos dos personagens são muito realistas, sem que com isso o game perca velocidade e ação. Um belo título para quem ainda não teve o suficiente de esporte de inverno. Mais um quadro novo aqui no Stargame. É o documento secreto, em que vocês vão ter o perfil de um personagem famoso do game. E quem melhor para começar do que a musa de nós todos game maníacos, a gatíssima Lara Croft. Essa menina teve uma criação aristocrática, mas depois de um acidente de avião nas montanhas, ela nunca mais foi a mesma. Abraçou a natureza e partiu para ser uma super exploradora e ganhou o coração de todos os game maníacos ao redor do mundo. Ela está em Tomb Raider e Tomb Raider 2, arrebentando nos dois jogos para o PlayStation, PC e Saturn. Nome: Lara Croft. Nacionalidade: britânica. Nascimento: 14 de fevereiro de 1978, em Wimbledon, Londres. Estado civil: solteira, graças a Deus. Grupo sanguíneo: AB negativo. Altura 1,75m, peso 60kg e cabelos castanhos. Os olhos também são castanhos. Sua arma predileta é uma pistola 9mm, a gata é perigosa. Filmes favoritos: Aguirre, Wrath of God, A Ira de Deus e Amargo Pesadelo. Música: ela se amarra em clássicos U2 e Nine Inch Nails. Comida: torradas com feijão. E o transporte preferido de Lara é uma moto Norton Street Fighter. Não é bem o que podemos chamar de sexo frágil, né? Mas Lara consegue conciliar aventura e beleza e passa numa boa por todos os perigos que lhe aparecem pela frente. Não é à toa que a gata ganhou fama mundial. E a pergunta que todos os game maníacos estão se fazendo é: quem vai interpretá-la no filme que vem aí, Tomb Raider? A mais cotada até agora é a namorada de Hugh Grant, Elizabeth Hurley. Será? E agora, dicas para 1080 graus snowboarding. Durante a apresentação do jogo, aperte o botão C superior para poder controlar a câmera. E assim você utiliza o direcional. E dá uma olhada com a câmera por todos os ângulos dessa apresentação incrível. Agora mais uma dica, no menu principal, escolha o modo de treino, training. E primeiro faça uma manobra muito fácil, as primeiras. Quando você executa uma manobra, o nome dela fica em vermelho. Aperte C da direita para ver o nome de todas as manobras. Depois, quando você não conseguir fazer alguma manobra, aperte C direita, selecione uma muito fácil que você já tenha feito e retorne ao jogo. Agora faça essa manobra que você escolheu. E no exato momento em que você conseguir executar essa manobra, enquanto seu personagem estiver no ar, aperte C da direita para abrir a tela de seleção de manobras. Escolha a que você não estava conseguindo fazer e volte ao jogo. Quando seu personagem pousar, a manobra que você não estava conseguindo fazer será dada como feita. E você enganou o computador. É hora de debulhar a terceira parte de Albert Odyssey. Após Leos se juntar a vocês, automaticamente a gente vai para o castelo do Valerian, que fica a sudoeste do vilarejo de Solas. Dentro do castelo, o caminho a seguir é o mais rápido para se chegar ao chefe. Porém, existem muitos inimigos no castelo que, apesar de não serem essenciais, podem me ajudar. Aliás, não se esqueça de olhar os itens em todas as fases de Albert Odyssey. Elas ajudam e muito. No quarto, com uma pequena piscina no terceiro andar, dê uma checada e escolha a primeira opção para que o MP e HP de sua equipe sejam completamente restaurados. Você pode voltar aqui quando quiser. No quarto andar, siga pelo tapete vermelho e prepare-se para enfrentar Valerian. Esse vampiro não terá a menor chance. O esquema de ataque dele é o seguinte: ele ataca com um soco, depois pode usar a magia Quickster ou a magia Lightning.
No início, ele apenas atacará com um soco, e às vezes vai soltar a magia Quickstrike. Quando um membro do time for acertado pelo soco, use a magia Recover da Ika ou da Lios para recuperar a energia HP perdida. Para atacá-lo, use ataques normais com Pike e Ika e use a magia Molotov Cocktail com a Lios. Se você tiver o item Magic Shield, use-o para minimizar a perda de energia dos golpes do Valerian. Sempre usando a magia Recover para restaurar a energia. Depois, você automaticamente volta para o Sofis. Após conversarem no santuário, saia e volte para a vila. No momento em que vocês estiverem saindo, um homem ferido aparece. Ele revela ser Garado, um homem dragão que veio pedir ajuda a Lios. Vá para a caverna dos homens dragão. É só seguir para o sul, depois atravessar uma ponte para este. Entre na caverna do lado esquerdo. Após conversar com dois homens dragão, você encontra o líder da tribo, Grack. Porém, antes disso, vasculhe o local. Você pega o Dragon Horn. Depois, suba as escadas e entre na porta que se encontra no fim da escadaria. Lá dentro, basta seguir para o norte e encontrar o líder Grack. Após uma conversa, os doentes serão salvos por um antídoto preparado pela Lios. Após isso, saia desse quarto. Ao tentar sair da tribo, um dos homens dragão chamado de Gris aparecerá e oferecerá a sua ajuda. Você não tem outra alternativa a não ser selecionar a primeira opção. Gris se juntará a vocês. Agora saia da tribo. Do lado de fora você encontrará Rachessa, a mulher que tentou matar todos os homens dragão envenenando-os. Foi ela que salvou Belnard em Jigal, quando Pike e Ika iam derrotá-lo. Após uma coberta, ela luta contra vocês. O esquema dela é ataque com um raio, magia Invigorate e magia Barrier. Rachessa é uma oponente perigosa, principalmente por causa de suas magias. Ataques mágicos causam pouco dano nela, por isso, use mais ataques normais, principalmente com Grizz, pois eles tiram muito mais energia. Ela então é derrotada. Semana que vem, a parte final da debulhação, com o último confronto, a feiticeira Novia, que está por trás de todas as maldades nesse game. E fiquem espertos para o novo layout da nossa homepage Stargame 1998. Lá você encontra tudinho o que perdeu no programa. É, ainda tem dicas no programa de hoje. He works alone, his hands defiling. Estreando aqui no Stargame Nightmare Creatures para o PlayStation. No menu principal, escolha Enter Password e digite. Esquerda, para cima, X, quadrado, para baixo, triângulo, quadrado, para baixo. Esquerda, para cima, X, quadrado, para baixo, triângulo, quadrado, para baixo. Agora escolha a opção Start Game para iniciar um novo jogo. Um menu de trapaça deverá aparecer, onde você pode selecionar vidas infinitas, optar por jogar como monstro e selecionar a fase na qual você deseja começar jogando. Para ativar as duas primeiras opções, basta mudar a opção para On-Off. Para modificar a fase na qual deseja começar a jogar, basta colocar o cursor na palavra Chelsea, o nome da primeira fase, e usar o direcional. Em Nightmare Creatures, uma das coisas mais divertidas é jogar como monstro. É carnificina total! E aí? Eu sei a resposta, e você? Ficou queimando os neurônios aí? Pois é, vamos lá. As opções são 8, 10 ou 12 games estrelados pelo Mario. A resposta certa é 12, sem contar os jogos para Atari, Game Boy e PC. Se você acertou, parabéns. Se não, é aguardar semana que vem. Cortou o goleiro. Então vacilou. Cortou a zaga. Bamba! Tem o meu gol de honra. O Mario. Olha que golaço!
E assim vai terminando o programa de aniversário 3 anos de Stargame. Espero que vocês tenham gostado desse programa inteirinho dedicado aos game maníacos, recheado de games. E agora vocês podem participar ainda mais, mandando nas suas cartas. Um abraço especial aqui pro Gustavo Dário Vinhal, de Belo Horizonte. Mandou uma carta cheia de colagens aqui com personagens de games. E uma carta elogiando a galera aqui do Stargame. Muito obrigado. Um outro abraço especial também pro Vitor Cunha Cavalcante. Ele é do Ceará e mandou uma carta especial com a debulhação do Crash Bandicoot 2. A gente até mostrou a debulhação do Crash Bandicoot 1. E mandou também várias dicas, muitos elogios ao programa. Muito obrigado. Espero que vocês continuem participando aqui do Stargame, que vai continuar ajudando os game maníacos aí por muito tempo. Vamos nessa. Continuem mandando dicas, sugestões e vocês vão ser atendidos sempre que a gente... Ah, você também tá aqui na comemoração do Stargame 3 anos, né? Beleza, é isso aí, 3 anos de debulhações. Bom, como hoje é programa de aniversário, eu espero que você me dê um desconto e me deixe ir pra casa numa boa, né? Não vai... O quê? Não vai ter desconto. Vai ter o quê? Pelo menos eu podia fazer alguma coisa boa, né? Podia fazer alguma coisa boa depois de 3 anos me massacrando, né? Eu sei que você... De todos os lugares pra onde essa mãozinha já me mandou, esse aqui é sem dúvida o mais sinistro. Mas eu que não vou ter medo de uma simples casa velha. Eu vou entrar lá dentro e ver o que tem dentro dessa casa velha. Isso é uma piada. Eu já enfrentei tanta coisa nesse programa, acho que eu não vou ter medo de uma mansão como essa. Pra falar a verdade, eu acho que eu tô vendo alguma coisa saindo lá de dentro. Quadrinhos para TV, Luluzinha.